Amém. Ninguém sabia, né? Mas eu sabia, só o pastor sabia, os irmãos sabiam, poucas pessoas sabiam, né? Estava escrito ali. Não, é, estava escrito, né? Não, está ali ainda, não, está lá fora onde lá está. Irmãos, lá. Então, aos irmãos que não leram a música, né? A música. Eles não levam o anúncio, mas aqui tinha convidando a igreja, tinha ali fora. Acho que daquele ali fora, eu não sei se não é não, né? Então, os anúncios estavam aqui na igreja, mas eu sei que poucas pessoas aqui sabiam. Essa a esposa dele. E ele está tão feliz aqui hoje. Vamos receber ela com palmas também na igreja. Poder santo e glorioso, derrama agora, Senhor, o teu
Espírito Santo de Deus. Pode assentar e glorifica Jesus! Graças a Deus! Meus irmãos, a palavra do Senhor já falou bem claramente, pois todo aquele que me encontra, encontra a vida. Pois todo aquele, vocês, eu, nós, todos aqueles que encontra Jesus, encontra a vida. Aleluia! Deus. Dá para notar, meus irmãos, então, a pessoa sem Jesus, ela está morta. É um morto vivo. Está de pé, meus irmãos, está andando. Mas ainda está morto. Que morte? Morto espiritual. Você fala, você conversa, você come, bebe, sorri, fica triste, mas está morto. Mas a palavra fala bem claramente, meus irmãos, todos aqueles que me encontram, encontram a vida. Glória a Deus! E Jesus, meus irmãos, é o bom pastor, ele dá vida e vida com abundância. Fala, mas você sente que tem alguma coisa que falta. Já fez de tudo, já viajou, já andou, já foi para um lado, para o outro, arrumou um namorado aqui, arrumou um negócio aqui para fazer, mas nada, meus irmãos, resolve. Esse vazio está dentro de você e ele tem que ser preenchido. E quem pode preencher é só Jesus. Precisa que nós precisamos. Não é essa vida.
falou, meus irmãos, eis que estou à porta e bato. Se você ouvir a minha voz, entrarei e cearei contigo. Glória a Deus. Ele está à porta, meus irmãos. Você está olhando para um lado, pode estar pertinho de você. Ele está na porta do seu coração para entrar. Obrigado, meu Deus. Basta você dar lugar. E você fica tentando encontrar. Aonde está Jesus? Aconteceu, meus irmãos, com Maria e José. Foram para uma festa, meus irmãos. E lá na festa perderam o menino. E começaram a gritar: Jesus, aonde você está? Olha para um lado, olha para o outro, aonde Jesus está? Caçando ele, irmão, mas não encontraram em lugar nenhum. Aonde que você está, Jesus? Praticamente por 3 dias, na volta para casa, encontraram ele, meus irmãos, pregando ali para os doutores da lei. Mas eles chegaram a perder ele. Estava com ele e perdeu. Pilatos, meus irmãos, também estava junto dele. A ponto de falar. Aleluia. Qual a verdade? Glória a Deus. Pilatos fez essa pergunta para Jesus. E Jesus tinha falado com ele antes. Pois eu estou aqui porque eu dou testemunho da verdade. E Pilatos falou: qual a verdade? Pilatos estava na frente dele. Podia ter recebido a bênção naquele dia. E ia ser nome salvo. Mas não, igreja. Fui fazer questionamento. Qual a verdade? Aonde está a verdade? E a verdade estava na frente de Pilatos. Ele ia fazer a entrada no coração de Pilatos. Glória. E ele perdeu uma grande bênção. Pilatos ficava caçando. Isso que você caça. E não encontrava. Pois todo aquele que me encontrar, encontrará a vida. Glória a Deus. E Pilatos vai falar: qual a verdade? Glória. Glória a Deus. Estava de frente de Pilatos. Quando o homem daquele, meus irmãos, foi perder uma grande bênção. Se fossem vocês aqui agora, é claro que vocês iam falar: Jesus, faz morada, então entra aqui agora no meu coração. Mesmo você aí, todo machucado, surrado já, de tanto apanhar, entra no meu coração. Eu sei que você é a verdade. Glória a Deus, Pai. Mas hoje você pode falar: hoje não está em carne, mas está em espírito. Você pode falar com ele: Jesus, entra no meu coração. Glória. E faz morada. Meus irmãos, você tem que encontrar alguma coisa e não sabe o que você está querendo. Esse pedaço ninguém pode preencher. Nada, prosperidade, nada enche. Pode sair para qualquer lugar do mundo, não vai encontrar. Aqui na terra é isso que você quer. Oh, glória a Deus. Você não vai encontrar. Espírito de Deus. Coisa material você não vai encontrar. E esse espaço está aí, vazio no seu coração. E para você encontrar isso, ele é espiritual. Você tem que deixar ele fazer morada no seu coração. Glória. Aí sim você vai encontrar ele. Pois todo aquele que me encontrar, encontra vida. Glória a Deus. E recebe o favor de Deus. Glória. Você encontra ele, que é a vida. Ele é a segunda vida que recebe o favor de Deus. Porque aquele que pede, recebe. Glória a Deus.
Glória. Aquele que busca, ele age. Aquele que bate a tua cara. Você aí vai receber o favor. Ô irmão, pelo amor de Deus, faz um favor para mim, o que é? Faz isso por mim. E aquele irmão vai lá e faz para você. Ele está fazendo um favor para você. E assim também é Jesus, meus irmãos. A sua bênção você vai receber. Ele faz esse favor para você. Ô, glória de Deus. Ele usa alguém para fazer um favor para você. De qualquer jeito, você recebe o favor. Glória a Deus. E o favor dele, meus irmãos, maior, é a nossa salvação. Amém, Jesus. É quando, meus irmãos, ele vier e levar você para com ele. É um grande favor. E você diz, ah, não, eu quero morrer. Não, Senhor, eu quero morrer. Faz esse favor, me leva. Mas me leva ao céu,
aquilo que... Se você me deixar, velho, olha... Escuta bem, velho, se você me deixar, você está se agredindo a si mesmo. Você pensa bem? Eu estou fazendo de tudo você ficar comigo, você vê que eu sou bom. Olha o que Jesus fez, meus irmãos. E ele gosta de mim, nunca vai me largar. É uma gracinha. É demais. Oh, você sabe que eu te amo, velho. Eu sei disso. Irmãos, nessa noite, igreja, não larga ele não. Não deixa ele não. Se torna Jesus. Ele é a luta. Mesmo que vocês ainda não aceitou ele. Sempre.
Ele nunca vai esquecer de vocês, nunca! Sabe o quê? Vocês vêm até ele. Mesmo ainda vocês não aceitam ainda, mas ele, vocês vêm. É, não é, velho? Quando eu vou na casa do velho, ele já sabe. Olha, eu posso ir minha, eu não vou largar ele, porque ele vem em casa. Chego lá, o queijinho já tá lá. Você já comprou o queijo, hein? E a goiabada. Então, meus irmãos, é assim, é Jesus, igreja. Se você está aqui hoje, você fica aí, ele não me ama, ele gosta de mim, sei lá. Ele te ama! Porque ele não te lança fora! O homem pode lançar, eu posso, alguém pode, mas ele não lança! Do jeito que você está aí, ó, ele te aceita. Aleluia! Mas aquele que odeia ele, ama a morte. Pensa bem, meus irmãos. Ali está Jesus. Do lado de lá, a morte. Você decide quem você vai amar. Ou você ama Jesus, ou você ama a morte que está do lado de lá. No abismo, na escuridão. Misericórdia. A pessoa tem que escolher, meus irmãos. Oh, glória! Quem ele ama? Aleluia. Apaga essa luz. Aí fica lá, apaga essa luz. Lá de cá a morte. Você gosta. E lá de cá ele era o seu povo. Jogar eu lá de lá. Sinais, o diabo lutando, meus irmãos.
nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Canta comigo, igreja. O chão dá, se a gente planta, se a gente não planta, o chão não dá. O chão dá. Sai do lugar. É uma coisa muito estranha.